Boa tarde para você, de todo o estado de Santa Catarina. Estamos começando mais um programa Cidade Show para todo o estado aqui através da Record News. Ao meu lado hoje está o Lori, Lori que vai apresentar o Costilhas, porque nós estamos fazendo um especial de Florianópolis. Estamos em Canasvieiras, mostrando a estrutura do bairro, uma estrutura completa, e mostrando também a qualidade do serviço do Costilhas. Lori, quer dizer que hoje no programa o pessoal vai ficar com água na boca, porque o costelão já está assando e o programa é meio-dia, e eu sei que você vai ficar com vontade de vir aqui para o Costilhas. Sem dúvida, a gente já está caprichando hoje para mostrar para todos vocês. Costilhas é sucesso aqui no programa Cidade Show, especial de Canasvieiras. Não sai daí, o programa está só começando e hoje você vai ficar com água na boca. O quadro Gastronomia vai ser com Costilhas aqui em Canasvieiras. Cidade Show é feito para você. Cinco anos de bom atendimento, qualidade, deixando os clientes sempre com água na boca, tratando sempre com muito carinho e a melhor costela da região. Estamos falando do Costilhas, isso aqui é meu lado, Lori. Nós fazemos os nossos pratos todos artesanais, temos uma variedade muito boa e temos muita dedicação para ter sempre vocês aqui com a gente. O pessoal encontra também um buffet de pratos quentes, buffet de pratos frios. Sobremesa tem, chega a ter duas partes de tanta sobremesa que tem. Sim, a diversidade é muito grande e nós fazemos tudo aqui mesmo, tudo de maneira artesanal, nada industrial. E nós temos, assim, muito prazer em fazer o que nós fazemos, porque é a vocação do Costilhas servir bem os nossos clientes. E você, em todo o estado de Santa Catarina, deve estar se perguntando, por que que o nome é Costilhas? Você vai descobrir agora, porque o Lori vai mostrar para você por que que o nome é Costilhas. Vamos lá conhecer a especialidade da casa, que é a costela. Faça o favor. Vamos lá, ser nosso convidado, não saia daí. Eu sei que você já está com água na boca só de ver essas costelas. Gente, aqui no Costilhas tem esse costelão, realmente fica muito tempo assando. Quanto tempo fica assando o costelão aqui? 8 horas. 8 horas de assado e depois é servido em rixôs na mesa, à vontade para as pessoas. Além disso, também tem a questão da bebida gelada. Tem petiscos também à noite? Não, eu sirvo a parrilhada, eu sirvo a costela. Temos algumas opções de peixes também, mas o principal, o prato-chefe da casa é a costela. Quando que a casa está aberta? A casa aberta todos os dias da semana, durante o ano todo. E nós temos para o turista e temos para o pessoal local também. Vai ser um prazer ter todos aqui, todo o florianopolitano. A gente tem um carinho especial pela baixa temporada, por atender bem todos vocês. Vamos fazer o seguinte, vamos ao nosso break comercial e nós voltamos daqui um pouquinho, diretamente aqui do Costilhas, aqui em Canasvieiras, no nosso bloco de gastronomia. Tá com água na boca, né? Então vem pro Costilhas, que temos realmente um atendimento especial e uma costela esperando por você. Vamos ao break comercial, nós voltamos daqui um pouquinho. Estamos de volta com o programa Cidade Show aqui pela Record News para todo o estado de Santa Catarina. Lembrando que estamos de segunda a sexta-feira entrando na sua casa, mostrando o melhor que tem nas cidades. E hoje nós estamos apresentando o bloco Gastronomia diretamente do Costilhas aqui em Canasvieiras. Você já viu durante o programa a qualidade, o buffet. E agora nós vamos falar sobre o carro-chefe. Chama muita atenção, o pessoal passa por aqui, fica olhando, porque na verdade, gente, quando você passa, você já fica com água na boca, porque você, como você está vendo nas imagens, você passa e o costelão é assado com um vidro transparente. Realmente é para judiar do pessoal perto do meio-dia, né? Não tem como não entrar no Costilhas. Sim, é verdade. A localização dela foi estratégica, nós ficamos numa esquina, então passa muita gente, o pessoal observa muito, tem dado muito resultado. E a costela, ela é uma costela de gado precoce, um gado com no máximo 2 anos e totalmente selecionada. Tudo para oferecer o melhor para vocês. Afinal, são 5 anos de bom atendimento, levando a boa gastronomia para você. Então, gente, olha, quando vier a Canasvieiras, tem essa dica do programa. Venha no Costilhas, venha saborear a melhor costela, um buffet maravilhoso, recheado com pratos quentes, pratos frios, sobremesa. E, além disso, também tem à la carte, também, se o pessoal quiser comer uma carne, um salsichão, um frango, também tem à la carte. Sem dúvida, nós temos aí, temos o cordeiro, temos pratos de salmão, alguns frutos do mar, mas eu sempre lembrando que a especialidade é a costela, é a vocação natural da casa.
Lori, muito obrigado por estar conosco neste programa falando sobre gastronomia. Obrigado a você que nos assistiu também. Semana que vem nós voltamos com mais um programa, com mais um quadro Gastronomia. E hoje, costilhas foi o nosso destaque. Obrigado, Lori. Obrigado a todos vocês e mais uma vez o convite para que venham conhecer. Vocês não vão se arrepender porque a costela é muito boa, eu garanto. Costilhas Grill Costelaria. Vem pra cá!